Por que investir em uma moeda vigiada e controlada pelo governo? Qual o sentido em se envolver com criptomoedas que não possuem criptografia segura? O que aconteceu com a integridade? Apenas uma moeda no mundo das criptomoedas incorpora a ética original pela qual ela foi criada. Apenas uma continua a codificar imutavelmente para empoderar você. Apenas uma está construindo ferramentas para nos proteger da censura, vigilância e moedas fiduciárias. Apenas uma tem um limite máximo de 21 milhões com mixagem segura e privacidade. Internet soberana funcionando em Lightning Network, com chat criptografado, mídias sociais e storefronts com zero propaganda e zero censura. Troca descentralizada sem requisitos KYC e sem front running. Governança testada, com rendimento de participação, tudo isso enquanto é totalmente autofinanciada com milhões em tesouro e adaptabilidade criados para durar. Nenhum palhaço de venture capital, nenhum ICO suspeito, nenhum banqueiro desonesto, sem nonsense. A única criptomoeda que empodera você é a única que realmente importa. Todo o resto é bullshit. A revolução não vai ser centralizada. Junte-se a nós. Satoshi está morto. Vida longa a Decred.